Salve, salve, rapaziada! Estamos aqui com EA FC 25, jogo full, jogo completo. Vamos começar o nosso time aqui no Ultimate Team, hein, rapaziada. Tô empolgado. Vamos que vamos. Estamos aqui na Nova Zelândia, né, rapaziada? Quem conseguiu mudar a localidade para Nova Zelândia conseguiu jogar antes, né? Vamos ver que evolução que é essa aqui. Oxi, não veio, tá? A gente resgatou a evolução pra depois pegar lá no. Depois fazer o objetivo da evolução, né? Tá ok. Vamos ver se tem algum packzinho aqui. Da pré-venda deve vir alguma coisa, né? Mas eu acho que não chegou ainda. Packs. Não chegou meus packs ainda. A gente comprou a pré, né? O pré-release. Era pra ter chegado alguma coisinha, mas não chegou nada ainda não, rapaziada. Não mudaram muita coisa, né? Dos menus. Podia ter mudado. Uma coisinha só pra falar que é FIFA novo, né? Menu novo, mas não mudaram nada, né, cara? É uma coisa de louco, né, velho? A gente paga uma grana aqui pelas novas features, né? Mas acaba que eles reutilizam as paradas, né? Pegar aqui o artista, né? Topzera. Que objetivo tem mais para pegar aqui, rapaziada? Tem mais nada, né? Beleza. Na loja. Acho que veio um packzinho, né? Personalização. É. Aqui não vai vir nada. Deixa eu abaixar o volume, tá meio alto. Tá, ver esse trem aqui. Eu já montei o time pelo web app, né, rapaziada? Acho que dá pra jogar com esse timezinho aqui que eu tenho, mano. Rivals. Está na sétima divisão. Olha o timezinho aqui. Deixa eu tirar esses caras de. Esses caras aqui que eu usei no DME. Pra gente poder jogar, né, rapaziada? Ó, tem logo o Rakitić. Tem o 7x1 aqui. Mano, por que que tá PL aqui? PL, ME, DE. Que língua é essa que tá, mano? Bagulho doido, né, mano? Deixa eu ver se o Emerson é melhor. Eu acredito que o Emerson é melhor aqui, né? Bota ele zagueiro. Deu uma piorada na química. Esse Gavi aqui joga? Nossa, piora demais, né? Beleza, rapaziada. Vamos testar aqui, rapaziada. Como que tá o joguinho, né? Primeiro jogo que eu vou jogar. Vamos ver qual é que é a da parada, né?
Beleza, chama adversário. Ping tá ótimo. Uns 20. Não tá ótimo, mas não tá ruim, né, velho? Anthony, Matheus Cunha, David Neres, time brasileiro, hein? Vamos ver qual é que é. Ele deve estar mais acostumado com o jogo. Tô pegando pela primeira vez. Vamos mudar aqui as câmeras, rapaziada. Gestão da equipa. Tá português de Portugal, por isso. Liberação de vídeo. Não, não é isso. Câmera. Tática. Tradicional. Esse modo rush aqui, depois eu tenho que dar uma testada, né, velho? Deixa assim mesmo. Estamos aqui com os carinha de empréstimo, né? Tá, sobrou a bola. Eita! Acostumar, velho, que a movimentação tá diferenciada, hein? Eita, nós! Já fiz merda aqui. Beleza. Marcamos bem. Davidson. Bailey. Eu toquei errado. Ei, beleza. Varelinha. A gente tá com meio campo legal, rapaziada. Ederson, ex-Corinthians, né? Bailey. Mosquei. Selecionou o jogador errado, velho. Varela. Nesse meu time aqui, a gente vai priorizar os jogadores. A gente pode sim comprar os jogadores, né? Mas a gente vai priorizar os jogadores do clube, os jogadores que a gente tirar, que a gente fizer em DME, como a gente sempre faz, beleza? A gente pode comprar, não tem o impeditivo de comprar um craque ou outro. Mas a gente vai priorizar no nosso time aqueles que a gente tirar é inegociável, tá? Como sempre a gente faz, velho. Pra montar nosso time base, né? Boa. Boa bola. Opa. Não. Oh, os passes estão mais difíceis, hein, velho? Passe tá difícil, hein, velho? Tá bem diferente.
Os toques de primeira, rapaziada. Tá osso, hein, mano. Olha isso, cara. Tô levando uma pressão aqui dos times dos brasileiros, tá osso, rapaziadinha. Tá bem cadenciado o jogo, eu achei, mano. O controle de bola tá um pouco difícil. Também porque os jogadores não são tão bons, né? Os jogadores são mais os iniciais aqui. Mas o controle de bola, mesmo os caras que são mais lisos, tá complicado. E os dribles também, mano. Pra mover o jogador de um lado pro outro, tá bem durinho assim. Corrida não tá correndo tanto, né? Debinha. Olha, o domínio tá muito lerdo, mano. Boa. O Antony não se cria, velho. O Antony não se cria nesse time aqui, velho. Ah, velho. Esse toque errado é foda, mano. Tomamos. O toque errado, nós tomamos o primeiro gol, hein, rapaziadinha. No contra-ataque. Aquele gol típico de FIFA, né, mano? Matheus Cunha, já tem uns caras ok, né? Tentar correr atrás, velho. Acabou o primeiro tempo. Tomamos o gol ali na trairagem, né, rapaziada? Na trairagem. No contra-ataque ali, não conseguimos. Não conseguimos coisa boa, né, rapaziadinha? 1-0 pro cara. Canta sapo. O nome do time, velho? Vamos ver se a gente consegue mexer alguma coisa no time. Gestão de equipe. Jogar esse Leonardo aqui, mano. Botar a Debinha lá na frente. E é isso. Começo do segundo tempo. Eu vi aqui que esses passezinhos por cima tá roubado, então, né, velho? O cara tá abusando pra caçamba, velho. Isso aí.
Tentar dar uns passes desse também, mano. Pra gente não ficar atrás, né? Não, velho, não acredito. A gente tá com o time muito ruim também, mano. O cara tá comendo a gente, mano. Eu preciso vender os caras bronzes e prata que a gente tirou e comprar uns caras bons, pelo menos. Esse time aqui não tá dando, não, mano. A gente vai perder todos os jogos, velho. Olha lá. Cara, come gente vivo, mano. Tem nem condição nem de virar a bola, tocar a bola. Meio campo dele tá muito melhor, mano. Claro que a gente tá com os caras de empréstimo que ajuda, né? Mas mesmo assim, velho. Paz! Boa! Primeiro gol nosso. Vamos que vamos. A jogadinha de todos os FIFAs ainda funciona, rapaziada. Jogadinha vovó, né? E falam, né? Nossa, tocou super errado. Vai, Debinha! Nossa. Meu Deus, Danilo, o que que você fez? Gavi. O Gavi deu uma melhorada na nossa meia esquerda ali, meia direita. Davidson tocou para Ederson. Barella, Barella, Barella. Tocou. Vamos abrir. Abriu. Gavi. Tocou para trás, Ederson. Ederson, abriu com o Gavi. Ederson. Pô, aí é foda, mano. Eita. Boa! O Magnoli, velho. Um monstro, né? Bailey. Ah. Caraca, mano. Ia ser boa, hein, mano.
Ah, velho, acredito. David Neres, mano. Levamos gol do Davids. Davids Neres, velho. Quase acabando o jogo, rapaziada. Vamos ver se a gente consegue pelo menos um empate, mano. Tocou pro meio. Bailey! Caralho! Não, não acredito, mano. Ah, o dele entra o meu não, né? Claro. 2x1, perdemos, rapaziada. Perdemos. Vamos melhorar nosso time. 3x1. Vamos melhorar nosso time pro próximo jogo. EA FC 25 já começamos mal, hein, rapaziada. Já estamos começando com derrota, hein. Jesus amado, cara. Aí é triste, hein, mano. Aí é triste. Deixa o like aí se você quer ver mais conteúdos de EFC 25. Não essa vergonha que a gente tá tendo, né, velho? Mais uma vitóriazinha aí, pelo menos, no Division Rivals. E no próximo episódio a gente vai ajeitar o time e vai comprar caras novos, certo? É nóis.